Oi, meus queridos araricos do Brasil, olha aqui de novo com vocês. Exatamente, Claudinho Artesão, direto de Maceió, viu? Trazendo dicas importantes, informações sobre determinadas plantas, para que vocês, em especial orquídeas, né? Para que vocês aprendam, acrescente aí, viu? No cultivo, tudo sobre manejo, tão importante, né, gente? Estão fazendo as dicas, estão dando certo, que coisa linda. Eu tô vendo os comentários, viu? Perfeito enraizamento de vocês. É isso aí, gente. Não tem segredo. É só seguir as dicas, o passo a passo e dá tudo certo. É como eu sempre falo: orquídea sem frescura. Olha que linda! O Lúcio! Gôngora bufônia, meu amor. Linda, né? Ela lembra Celogine. Pois é, ela lembra as Celogines pandurata, as Celogines cristata, as Celogines. Sudamelicaste, mas só lembra, porque a flor é totalmente diferente. Essa daqui, ela parece um dragão voando, inclusive popularmente conhecida como dragão voando. Por que será? Porque é um dragão voando mesmo. Essa minha é rubra. Eu tenho rubra, na verdade, tenho amarelo, tenho dourado, tenho um amarelo mais escuro e todas atraem a Euglossine. Acredita que coisa linda. É aquela abelha cintilante do Cataceto. Que eu já fiz vários vídeos, inclusive tá aqui no meu canal, Claudinho Arte Ofício, viu? Já coloquei também no Orquídeas do Brasil Ararinha Azul. Luxoia! Um grupo no Facebook que não arrasa, não, viu? É um escândalo, como eu sempre falo. Um escândalo de bom, viu? Povo, tudo participativo, um luxo. Lá você aprende dicas de cultivo também com as pessoas. Todo mundo já com experiência, dando banho, superando até o professor. Linda, as plantas dela são mais bonitas até do que a minha. Bom, gente, Gôngora bufônia é um gênero que consiste em 72 tipos. Vem desde o México e para aqui no Brasil. Que coisa linda, né? E desmistificando e desvendando, não só tem Gôngora no sul, não, meu amor. Como eles informam, nananina nana. Tem Gôngora no Nordeste, e lindas e com força. Essa daqui. Ela é um dourado, linda, maravilhosa. Foi um presente de um amigo meu, biólogo, viu? Ele faz um trabalho belíssimo, recolhe as plantas do chão quando tem enchente, essas coisas. Aí recupera uma parte e vai, coloca de novo na e presenteia. E eu tive a sorte, né, meu amor? Pois é, olha que coisa linda. Ela lembra muito as Celogines, as Sudamelicastes, mas só lembra porque é totalmente diferente. Ela foi descoberta por um bispo, Dom Antônio Gôngora, por isso botaram o nome Gôngora. Pois é, meu amor. Um luxo, né? Há muito tempo, né? Há muito tempo atrás que foi descoberta, enfim. Bom, já que colocaram o nome de Gôngora, vai dica agora de cultivo. Como cultivar Gôngora? Gente, não tem segredo. Madeira de demolição, a tábua jogada encontrada. Nada de muito luxo. Gôngora não gosta de luxo, como a maioria das orquídeas não gosta. De muito nhenhenhen, que nem a Maísa. Nhenhenhen. Ah! Não pode, não pode, não deve. Quanto mais a simplicidade, quanto menos você faz, mais elas agradecem. A orquídea é assim. Vocês estão vendo o que é. Cultivar gôngora, uma madeira, ela gosta de um sombreamento bem agradecido, ela fica. Olha a minha onde é. Eu vou dar um pulinho para frente para vocês verem, tá vendo? Ela fica debaixo de uma palmeira, palmeira imperial e muita vegetação. Tá vendo os toquinhos ali atrás? Tudo madeira encontrada na rua, caibro, ripa. Aonde eu passo que eu vejo um pauzinho, um toquinho, eu quero. Pego todos. Sabe por quê? Porque as orquídeas agradecem, né, minha gente? Tem que ser assim. Oxi. Agora eu não pegue. Se jogar, eu tô pegando. Não quero nem saber. Pois é, gente. Pra dar o banho em gôngora, que é uma planta maravilhosa, dá o banho de mangueira pela manhã, de preferência. Jamais à tarde nem à noite. Ela não gosta, viu? Ela é perigosa também. Não pode viver molhada. Por isso que o cultivo tem que ser no toco, numa madeira, ou num pau, ou numa tábua. Mas não pode ser. Tem quem consiga cultivar em vaso. Porém, é muito perigoso. Então, eu prefiro a minha no, no, na madeira, ou então numa taubinha, porque ela desenvolve muito bem, rápido. Ah, tá próximo da floração, viu, meus amores? Agora eu vou passar tudo para vocês, até o tempo determinado. Se eu souber, eu falo.
Já tá próximo da floração, viu? Ela já tá com sinal de quem vai florir. Lá lá. E eu quero é ver, em nome de Jesus. Pois é, ela coloca uma haste pra baixo, belíssima, e fica. Abre o perfume, é um luxo, um escândalo de bom. É um luxo, muito bom. Muito agradável, um perfume suave. E ela atrai a Euglossine também. Só que existem outras gôngoras, eu tenho uma que não atrai. Que coisa, o perfume é igual. Vai saber, né? Coisas da natureza. Pois é, meus amores, nada de molhar gôngora à noite, nada de gôngora em vaso. Talvez quem já tenha, já esteja cultivando ela em vaso, mas ela, eu acredito que ela seja um pouco mais lento o cultivo. Ela tem raízes fininhas, como os oncídios. Aí ela acaba que apodrecendo. Ela precisa de mais vazão. Por isso que você nunca vai errar cultivando esse tipo de planta em toco ou em madeira ou em tábuas. Pode ser qualquer tábua, Cláudio. Pode ser qualquer tábua. Pode ser um caibro. Pode. Pode ser uma, pode um barrote, um arri, o que for. O que tiver, meu amor. É bem fervido. Ah, é o que tem para hoje. O que tem para hoje é isso daqui. Com muita simplicidade, muita facilidade de cultivo. Aqui não tem peroba, aqui não tem jato. Não, aqui é uma taubinha mesmo, encontradinha na rua. Jogou, pegou. Fácil assim. Pois é, muito simples, viu, o cultivo dessa planta. Muita iluminação, só que indiretamente. As flores são lindas, tem todas as cores, são 72 tipos. Quem dera eu com todos, né? Ai, meu Deus, tá bom, cinco já tá bom. Deixe de olho grande, Cláudio. Ah! Gente, acredita que eu tô com dor de cabeça justamente por conta do calor. A minha mãe fica falando, menino, como tu consegue rir com dor de cabeça? Eu digo, eu sei lá. Ah! Eu não sei, mulher, eu sei que eu rio, eu tenho que rir. Porque ficar pensando é pior. Olha o tamanho, a lapa porque é grande. Nós nordestinos falamos assim. Lapa, olha o tamanho, que a minha cabeça é bem grandinha, né? Nordestino. Ah, cabeçudo, meu amor, tem cabeça grande. E ela é enorme. Olha os pseudobulbos. Meio que arredondada, ela cria uma palha quando tá bem. Super saudável a planta. Gente, um close para vocês verem, primeira mão aqui para vocês. Tem algum segredo de cultivar gôngora? A portinha do banheiro, a portinha da cozinha. Ah, hoje eu tô terrível, terrível hoje. A portinha que vai jogar fora do vizinho, da tia, da prima, da avó. Não joga não, coloca ela. Olha aí, ó, que luxo, olha. Viu, meus amores? Beijos para todo mundo, beijos para os seguidores do canal Claudinho Arte Ofício. Curtam os vídeos, viu, minha gente? Tem que curtir, não vale não. Só olhar não sem curtir. É não, curtam se quiser, se não quiser tem problema não. Beijos, beijo para Orquídeas do Brasil Ararinha Azul e aqui muito feliz com vocês. Beijos, meus amores!